Bom dia, bom dia. Vão membros do Parlamento Nacional no Governo. Vão magistrados do Tribunal CIRA no Ministério Público. Vão empresas privadas. Vão organizações e sociedade civil. Vão AMAN e NANCIRA. Vão MAU BINO ALENCIRA. Vão povo Timor-Leste toma. E a Lorombalo foi em Liubá e então tu assiste intervenção com personalidade pública. Membros do Governo NIAM, agentes da administração pública na Polícia Nacional de Timor-Leste. Areba acontecimento sirané, hau ia dever, qual ia mamós no lolós, no dar Presidente da República, no dar RI, Estado NIAM, nebe ia dever, cair mete em Estado toma, no taumá também instituição democrática sirané lalauco, tu irita nia Constituição Aruca. No ne hau mai ohin, qual ia baími, hokbit Constituição NIAM. Acontecimento sirané be, foi em Fossai, vai Itahoto liu-se meios de comunicação social, liu-se televisão, a tudo que está aqui tem membros do governo, agentes da administração pública, não membros PNTL, lá a tua regras nebe, Itahoto vai ter instituição em Estado Sira, com a nova direção política, comando na administração. No é Sira, lá a tua constituição no lei Sira nebe, Itahametiona vai ter Estado. Declaração Sirnebe Fossai Liubá. A tudo que está aqui é intenção, a tua decisão ida ao tribunal. Acontecimento Sirne, a tudo momos, que parte ser luquida, tama e clara. Tamba sente que está aqui é kibit, a tu resolve conflito, ida nebe moço entre parte privada do rua, nebe e a contrato com a relação negócio. Mas be, Estado de Timor-Leste e há nas regras, ba contrato negócio, no procedimento para resolver conflito. Vai ir a problema rumo a moço, parte interessada a Sira, bele russo ajuda o tribunal, no dar instituição Estado e da Nebeja tem regras, quando há contrato negócio, no OINSA a todo acordo conflito. Factos na declaração Sira Nebe, foi em Fossai e Liu-se televisão, a toda situação e da implicação toda no OIN, vai ter Estado. Areba acontecimento sirané, ita precisa não inclear, ou ensarra mete na fatin, unidade no regras atuação para instituição Estado Sira. Ita outro tem que respeita, não ia dever atuar cruco, para decisão nebe hatun hosi Tribunal Judicial Sira. Ao halo mensagem da ne, para cidadão no instituição Sira, Timor-Leste nian, tu irkbit nebe constituição foi mais hau, no dar Presidente da República, liu-se artigo 74, no artigo 86, a linha N. Ao haklak em Bamaluk Sirahotu Katak, tuir artigo 117, Constituição RDTL, senhor Primeiro-Ministro Macacar Direção Política no Administrativa, no coordenamos Ministro Sirni Canar. Ministro Idaida Kninha Canar, Macahlau Política no Lei Sira, nebe aplica ba Idaida Kninha Ministério. Ministro Justiça, por exemplo, carne e canar ba área justiça no terras e propriedades. Tu ir artigo 117 Constituição RDTL Aruca. Ao acarac moça, claque em Bamaluk Sira, cata polícia tem que defender legalidade democrática. Protege cidadão no empresa ser nem direito. Não moça ser nem propriedade. Não tem que cumprir, não garante, cata rototo cumpre decisão nebe, hatun russi tribunal Sira. Rototo tem que acruc para a Constituição RDTL. Liliu artigo 118, 119 no 121. Nebe refere ba Tribunal Sira. Artigo 118, hatete. Tribunal Sira maka órgão soberania no competência atualau justiça ho di povo nianara. No decisão nebe Tribunal Sira foona tem que halutuir duni. No soi bit as liu decisão autoridade ser selo kuninia. Artigo 119, no 121, hatete. Tribunal Sira no juiz Sira, independente. No Sira sei halutuir deite. Lei inan, no lei uan sir haruka. Bahira parte ida la cima decisão ruma husi tribunal. Bele husu hare fila fali. Husu recurso. Tui regras procedimento nebe haturona e aí tenia sistema justiça. Interesse nacional no interesse público. Hatur tuir lei Sira. Nebe ita ia tia ona husi órgãos Estado no administração pública.
nomos tribunal competente será. E tatane interesse nacional ou interesse público. O procedimento ser nebe, a turto ir lei será. La osso ação, o se é maída ca grupo ida. Bier lorimos agente instituição, balo Estado União. Nune hawa pela, ba malu sira hotu, atu ita hotu protege no hare hamutuk. O insaha dia, liutan funcionamento ba itani Estado de Direito Democrático. Atu bela sai eficaz no competente liutan. Tu ir lei sira nebe, ita hatur ona, ba itani instituição sira. No liu liu, ba tribunal sira. Obrigado.